segura! Nathan! Estão se aproximando! Eu sei, eu sei. Acelera! Sam, tô indo mais rápido que dá. Ah, que merda! Só continua na direção da ilha. Vou tentar segurar eles. Merda, aí vem eles! Eles têm barcos menores. Bate neles! Peguei! Aí, seus otários! Diz pros seus chefes que esse tesouro já tem dono! Acabou com eles! Não tá adiantando muito isso aqui! Só tenta manter eles longe! Você já era! Ah! Barco grande! Barco grande! Ah, merda! Mas que merda! Estão jogando minas! Só continua na direção da ilha! Não deixe eles passarem na frente! Tudo ok! Merda, o motor parou! Quê? Dá pra consertar, me dá cobertura! Que merda! Vai! Vai! Explode! Tá fora da água! Não chega nada! Acaba com ele! Agora eles estão... Meu Deus! Além do carro! Troca! Estão vindo mais! Ah, merda! Sam, como tá o motor? Tô quase lá! Pronto! Pronto! Consegui! Vai direto pra ilha! Tá funcionando? Eita! Tem pedra ali na frente! Mal tá dando pra ver! Porra, tira eles da nossa cola! Tô fazendo o melhor que posso! Nathan, rápido! Segura firme! Na direita! Cuida aí, cuida aí! Nathan. Nathan. O que a gente faz com você? Você deve estar cansado de ser mão e eu estou cansada também. E agora tem que ficar aqui no fim de semana em vez de ir pro retiro com os outros. Não me importo. E esse é justamente o problema. Eu não entendo por que só eu fui punido. Porque você começou a briga. Ele não queria devolver o meu livro. Eu mandei deixar os livros no seu quarto. Se alguém tem culpa, é você. Mas não é por isso que ele podia tomar de mim. Mas não é por isso que você podia começar a brigar, não é? Mas não era só pelo livro. Pelo quê, então? Nada. Eu vou guardar pra confissão.
mais que eu tente, você insiste em ir pelo mesmo caminho triste do seu irmão. Que desperdício. Sam! Tô te vendo. Subir e dar a volta aqui. Droga, por aqui não. Tá, sem fazer barulho. Nosso trabalho não é ajudar garotos como ele? Nesse meio tempo, eu estou deixando de cuidar dos outros garotos. O que você quer que eu faça? Você sabe o que eu acho. Bem, não estou pronto para desistir dele ainda. Não pode continuar evitando isso. Olha, eu vou falar com ele de manhã. Ok? Boa noite, padre. Boa noite, irmã Catherine. Merda. Preciso alcançar a janela. Vamos. Anda logo. Catherine? Oh, maldição. Ah, irmã Catherine. Esqueci minhas chaves de novo. Poderia abrir o portão para mim? Já vou, padre. Sam, espera aí.
Asila. Sam. Você precisa ficar mais esperto. Tá bom. É bom ver você, irmãozinha. O quê? O que é isso? Sério? De novo? Não é nada. Você prometeu não se meter em confusão. Mas ele falou merda da gente. E daí? Ele disse que o pai nos abandonou porque somos inúteis e a mãe tá no inferno porque... Nathan, qual é? Dizem isso porque sabem que te atinge, beleza? Tem que pegar leve com isso. Você não pegaria. Faço o que eu digo, não o que eu faço. Aqui. Vai ficar gripado. Certo. Então, o que é que você tá fazendo aqui? Se as freiras pegarem você, chamam a polícia. Eu te trouxe uma coisa e não dava pra esperar o Natal. O quê? Tá lá fora. Não era pra não se meter em confusão? Essa é uma exceção. Aham. Uhum. Vamos lá. Aqui, me dá a mão. Você é leve. As freiras te alimentam bem? Esse lugar tá meio vazio. Cadê todo mundo? Ah, eu me lembro deles. Manda o Padre Duff. Ele é o único cara decente aqui. Você devia dar um olho. Não, não preciso me sentir culpado. Aqui. Beleza, estamos chegando lá. Isso foi fácil. Droga. Não escurou ela? Eu escurei. Quer dizer, acho que escurei. Não importa. A gente vai por cima. Por cima? Me segue. Olha isso. Uau. E agora? A gente vai por cima. Você já fez isso antes? Ah, uma ou duas vezes. Aqui, vem. Sua vez. E aí, o que você tem feito? Trabalhando, basicamente. Ainda tá saindo com aquela garota? Quem? A Crystal? Aquele rolo de sempre. Terminamos de novo. Não arrisca, não petisca. Opa, opa! Ei, só você não pensar. Você consegue. Te peguei. Viu? Nada demais. É? Não foi nada. Fica perto de mim. Bem legal, hein? É, muito. Por aqui. Logo atrás de você.
devagarinho. Devagarinho. Opa, isso foi um pecado? Acho que foi um pecado. Ei, olha pra você. Tá pronto, Tarzan? Tá. Beleza, vai em frente. Ei, sobe na torre. Anda. Bela vista, né? É. Nada mal. Você já subiu aqui antes? Nesse telhado específico? Não. Mas você já sabe pra onde ir, né? É, mais ou menos. Espera aqui e fica olhando. Sua vez. Consegue, Nate. Beleza, vai em frente. Não pensa demais. Ah, droga! Te peguei! Vamos! Vamos! Eu consegui. Claro que sim. Aqui, vem comigo. Quer saber? Vou deixar essa com você. Sério? É, sério. Eu vou atrás de você. Isso aí, Nathan. Vamos lá. Uou! Ok. Certo. Você primeiro. Agora pra baixo. Não! Agora sim. Saímos. Certo. Olha isso. Hã? Uou, você tem uma 250? 250? Do que tá falando? Não, ela tem 500 cilindradas. Fala sério? É. De onde você roubou? Uou, isso é golpe baixo. Olha, é que agora eu sou um outro homem. Comprei com o meu dinheiro. Aqui, vem, sabe aí. O quê? Você só vem com essas coisas quando tá escondendo algum lance. Você é esperto demais pro meu gosto, mas quer saber?
Tá bom. Peguei esse trabalho. Paga bem. Muito bem, mas eu... vou ter que sair da cidade um tempo. Quanto tempo? Tipo um ano. No máximo. E eu volto antes de você se dar conta, beleza? Vai me abandonar. Ah, qual é? Deixa de ser dramático. Então não foi o suficiente me deixar naquele lugar? Como pode fazer isso comigo, Sam? Peraí, tô fazendo por você. O dinheiro vai ser pra nós dois. Em alguns anos, quando alguns você sair... Alguns anos? Me leva junto. Eu mal consigo me sustentar. Eu ajudo. Eu sei que você odeia o orfanato, você mas... não faz ideia. Sim, mas é o melhor pra você agora. Beleza? Vai ter que confiar em mim. Não é justo. Ei. Nada na nossa vida é justo. Mas sempre damos um jeito, né? Claro. Bom, sabe, a moto não era a única surpresa. E tá na hora de revelar a próxima. O quê? Achei as coisas da mãe. Tudo que o pai vendeu, rastrei o comprador. Você tá dizendo só pra eu me sentir melhor? Não, juro por Deus. Onde? No outro lado da cidade. Que tal a gente ir lá e pegar de volta? Quer dizer, roubar? Não é roubo se as coisas eram nossas. Eu acho que a polícia não ia concordar com isso. É só não nos pegarem. Vamos nessa? Vamos lá. Isso vai estar mais fácil do que esperava, eh? Você vai ter que fazer melhor que isso, cara. Acabemos com esta. Vamos lá. Chingada, este gringo sabe pelear, eh? Deja los a ver cómo te sales de esta, cara. ¡Rómpele el brazo! ¿Qué tal esto? ¡Chota, mi larga! ¡Gánalo! ¡No va esa! ¡Gánalo! ¡Lucha como un hombre! ¿Cierto? ¡Vas a que pidió! ¡Toma esto, pendejo! ¡Vuelve ahí! ¡Vuelve! ¡Te pegué, güey! ¡Esto va a ser divertido! ¡Rívalo! Esto es por meterte con nosotros. ¡Dale una paliza! Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir. ¡Ya lo tienes! ¡No pierda! ¡Te voy a matar, come mierda! ¡Acaba! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo! ¡Soy fuera! ¡Ya basta! ¡Derrota ese gringo! ¡Está bueno! ¡Mía vez! ¡Aquí mierda! ¡Ya basta, idiotas! ¡Suéltenme! A gente não tava brigando. Hã? Não é, baixinho? Vou te matar, gringo, como merda. Aí, me liga quando você ficar do meu tamanho. Te vou sacar as tiras por el culo, solitária. Cállalo! Te vou estar esperando aqui, hein? Abre. Quanto tempo eu vou ter que passar aqui? Hã? E cadê o banheiro? Tá na sua frente. Divirta-se. Pode deixar. Graças. Levanta. Ah, cara, tava tendo um sonho ótimo. Ah, ei, ei. Tá bom, calma. Ah.